Lovers, tudo bem? Olha só, se o seu cachorrinho ou a sua cachorrinha tá tossindo, é melhor você levar imediatamente para um médico veterinário, porque pode ser colapso de traqueia. Você nunca ouviu falar nessa doença? Então confira a prosa com a Juliana Trigo, nossa médica veterinária. Oi, Ju, seja muito bem-vinda ao Amigo Pet. Oi, Ju, que delícia, mais um dia juntas e juntas também com esse público maravilhoso, né? Com certeza. Ju, já vamos responder o que é o colapso de traqueia em cães. Então, Ju, o próprio nome já diz, quando você pensa em colapso, você pensa em algo que se achata, né? Vamos dizer assim. Sim. A traqueia, ela é um tubo, né? E ela é um órgão do sistema respiratório, super importante, porque ela que é responsável por levar o ar para os pulmões. Perfeito. E aí, o que acontece? Em alguns animais, a traqueia ela pode se achatar e aí, com isso, dificultando a passagem do ar para os pulmões. Então, pensa no achatamento de um tubo. É isso que seria um colapso de traqueia. Ju, mas o que pode provocar esse colapso ou achatamento, então, de traqueia? Então, as causas elas ainda não são totalmente esclarecidas. A traqueia ela é formada por vários anéis de cartilagem, que a gente fala, anéis cartilaginosos, e ali esses anéis eles são unidos por uma membrana que é formada por uma substância que a gente chama de glicosaminoglicanos, que é a condroitina. E essa membrana é que permite a flexibilidade desse tubo e auxilia que não seja achatado, digamos assim. Então, o que acontece? Às vezes, por uma degeneração, né, dessa membrana, pode ocorrer o achatamento. Mas isso, Ju, é uma das hipóteses, certo? Porque ela pode acontecer por fatores genéticos, né? Também, por exemplo, por alguns fatores como problemas nutricionais, alérgenos que podem provocar esse estreitamento também. O animal pode ter algum problema neurológico, algum problema de coração, né? Que pode, o coraçãozinho tá grande, achatar, traqueia. Animal gordinho pode levar a um achatamento da traqueia também, sabe? Perfeito. Ju, eu confesso que eu nunca tinha escutado falar de achatamento de traqueia, colapso de traqueia. É uma doença comum? Quais são os sinais que o animal acaba manifestando e que podem ser esse tipo de problema? Então, na verdade, o proprietário, a pessoa, o tutor, ela percebe tosse, né, nesse animal. É comum, Ju. É que muitas das vezes, como é mais frequente animais idosos, de meia idade para idosos, às vezes a pessoa atribui aquela tosse como algo normal, né? Mas não. Então, o animalzinho, ele pode ter uma tosse que ela não é produtiva, ela é curta, ela é bem seca, né? Então, não produz secreção, ela é bem seca, é uma tosse alta, parece que o animal está engasgado. Sabe, às vezes o animalzinho tem colapso de traqueia, o dono escuta o ruído da traqueia. Perfeito. E é comum em animal mais idoso, né? E as raças pequenas sofrem mais. Então, os toys, os animais braquicefálicos, que são aqueles que têm o nariz achatado, eles têm uma maior tendência a ter esse problema. E às vezes, Ju, essa traqueia ela tá tão achatada que a dificuldade de passagem do ar para os pulmões é tão grave que esse animal ele fica até roxinho, né? Que a gente chama de cianótico. Ele tem uma dificuldade respiratória tão grande que ele fica roxo, principalmente depois que ele pratica alguma corrida ou faz algum exercício, ou ele brinca muito. Então é algo que temos que estar atentos. Com certeza. E tem tratamento para isso, Ju? Tem, Ju, tem tratamento. Geralmente nos estágios iniciais, o veterinário ele costuma indicar medicamentos para estar melhorando a respiração desse animal. Então, o uso de anti-inflamatórios ajuda bastante a controlar a inflamação que pode estar instalada ali na traqueia. Aliviar a tosse também, porque vai diminuir a irritabilidade daquela coceira que fica, aquela sensação de coceira, né, na traqueia do animal.
Alguns antibióticos, às vezes, são necessários também, alguns broncodilatadores, o veterinário pode prescrever também. E, Ju, um animal que ele tem colapso de traqueia, o proprietário tem que estar atento, porque ele tem que evitar tudo aquilo que venha a piorar esse achatamento e desencadear essa tosse. Como, por exemplo, alguns animais são alérgicos à poeira, fumaça. Se o animal é gordinho, ele tem que emagrecer. Entendi. De preferência, coleiras cervicais. Sabe aquelas coleiras que aí o animal dá aquele tranco, a coleira pressiona mais ainda a traqueia? Isso é um perigo, é um problema para o animalzinho que tem essa doença. Então, além do tratamento medicamentoso, essas questões de manejo também são importantes. Bom, e nossa Ourofino Pet tem solução, Ju? Nós temos dois produtos que eu gosto muito de comentar, né, linkando esses produtos com colapso de traqueia. Um é o Maxican Plus. Por que que ele é legal? Ele é um anti-inflamatório, que é o meloxicam, associado a um sulfato de condroitina. Esse sulfato de condroitina, ele é um glicosaminoglicano, que é a mesma substância que forma aquela membrana que une os anéis da traqueia, que eu comentei com você. Então, é um produto que além dele melhorar a inflamação que pode estar ali instalada na traqueia, mas também melhorar essa membrana e, consequentemente, aos poucos ir reduzindo o achatamento, Ju. E além do Maxican Plus, que geralmente é indicado mais para aquelas fases muito agudas, de muita tosse, de muito desconforto, tem também o Condromax Pet, que é um suplemento à base de glicosaminoglicanos, que são as mesmas substâncias que compõem aquela mesma membrana que eu comentei com você, que une os anéis cartilaginosos da traqueia. Então, o Condromax, ele tem glicosamina, ele tem condroitina, que vão melhorar também essa condição do achatamento da traqueia. Geralmente, animais que tomam Condromax por terem colapso de traqueia, tomam pela vida toda. E eu vou te dar um exemplo. Eu tenho uma Beagle que tem colapso de traqueia, não é muito severo dela, felizmente, mas é um animal. A minha Beagle, ela está agora com 7 anos. Eu tenho feito Condromax direto e eu percebo uma melhora muito interessante quando ela está tomando esse produto, Ju. Bom, a gente Ó! recebe relatos de como Condromax é quase um milagre, digamos assim. Sim, Ju, exatamente. Claro que, como todo programa a gente comenta, tosse, pessoal, pode ser assim, Vários provocada problemas. por vários problemas, certo? Um deles, dentre vários, pode ser o colapso de traqueia. Então, não é que o seu animal vai começar a tossir e ele está com colapso de traqueia. Não, ele pode ter várias outras causas que estão provocando essa tosse. Então, leve para o médico veterinário para que o diagnóstico seja feito e o tratamento correto seja instalado, certo? Perfeito, Ju. Obrigada pela sua presença mais uma vez aqui no Amigo Pet. Ju, eu que agradeço, já estou ansiosa para a próxima semana. Combinado. Um abração. Bom Outro dia. Ju, tchau. E aí, gostou desse bate-papo? Curta, compartilhe. Tem alguma dúvida? Escreva aqui pra gente nos nossos comentários ou mande um direct. Até semana que vem com o Amigo Pet. Tchau.